lugarzinho crítico. Hoje não. Montaninha nova ficou bonita, né, velho? Se lá em cima tá aberto já, esquece que eu não passo. Vou descer já. Canilzinho. Dois canil.
Quis pipocar um pouco umas horas, mas deu bom. Pecinha trocada. Bora pro Jorjão. Olha o manete quebrado. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando a proeza que eu fiz e alertar vocês, né, pra não fazer a mesma besteira. Sabe, eu dei um tombinho nela. E esse tombinho ocasionou uma manutenção em que, graças a Deus, não quebrou nada, mas eu gastei R$900 sem quebrar. Mas teve que abrir essa tampa lateral aqui, trocar o óleo da primária, desentortar a engrenagenzinha onde vai a peça. Aí no tombo quebrou o manete eu não troquei, vou trocar mais pra frente. Outra coisa, esqueci o nome da peça, é tipo um suporte, um calço da roda ali. Como o suporte da placa na minha lateral, o suporte deu uma segurada, aí ele quebrou um apoio, tipo uma ruela zona ali, que é apoio da roda. Porra, velho, ficou dolorido, tá? Mas tá bom. Deu uma pequena ralada no joelho, moto destragonada, fora o manete e o coisa. Aí ela entortou o eixo. Tem um pedal. O pedal quebrou. Aí vem o comando avançado até aqui. Esse aqui vai um eixo. Esse eixo quebrou. Quebrou não, entortou um pouquinho e o trambuladorzinho lá, o que faz a engrenagenzinha, depois eu vou ver com o Mezenga lá, que é o cara que arrumou ela pra mim, que é um ótimo profissional e é perto de casa. Aí já aproveitei também, tive que trocar a pastilha do freio traseiro, que tava só o pó, tava no ferro. Olha, vira e já encosta. Meu Deus, velho. De moto a gente tem que estar atento, velho. É mula pra todo lado. Reformou esse cantinho. É meio estranho isso aqui, ó. Acho que vem de lá, não pode. Vai me deixar na mão, velho.
Depois que trocou isso, detalhe, mano, o moto tava com o óleo errado, velho. Quando eu troquei, o cara colocou o mesmo óleo genérico do normal pra primária aqui. Não pode, velho. Um óleo mais fino, tem que ser um óleo mais grosso, específico. Então é foda. O filtro de óleo que colocaram um menorzinho também. O cara falou, mano, isso aí pode ocasionar um problema muito sério na sua moto, velho. Eu abri porque eu vi que ele queria passar, mano. Pega esse jardinzinho, coisa mais linda. Ali, ó, tá bonito, hein? Muito acelerada, velho. Já. Ah, velho.
lembro se eu liguei a câmera. Liguei, velho. Tô com pensamento lá na lua, mano. Fora o rola que eu levei de moto. Tô com o joelho todo travado aqui. Tô andando bem, de boa, mas tô começando a formar aquela casquinha, incomodando, sabe? Foda. Fora, foda, fueda, fioda. Fora tudo isso, como uma boa família brasileira, BO em casa, né? Por causa dos outros, é óbvio. Uma bosta, viu? Querendo morrer, né, filha? Cara, hoje aconteceu um negócio diferente. Fora essas maluquices que já tá acontecendo, né? Eu lá na minha hora do almoço, batendo minha marmita, vejo uma moto, velho, parecida com a minha, assim. Eu acho que era uma 883 também, no mesmo estilo, guidãozinho. Tá com um bagulhinho que eu quero colocar aqui, que é o chapéuzinho, tá ligado? Bonitinha, velho, estilo a minha. Falei, caralho, que massa. Acho que o cara lá de BH. Comentei no vídeo dele, falou, oh, mano, que moto massa, velho, não sei o que, tá parecendo a minha. Difícil ver uma desse estilo, né? 883 tem pra caralho, mas cada um customiza do jeito que gosta. Bom, acabei de passar uma ali, tá diferente. E comentei no vídeo do cara, o cara só me mandou assim: ô, mano, eu assisto seus vídeos, velho, sua moto foi uma das minhas inspirações. Que da hora, mano. Quando eu falo que o mundo é pequeno, mano, que os caras, pô, postam um videozinho, um negocinho aqui, um negocinho ali, sempre tem alguém que tá vendo, que curte, que se inspira no que você faz, tá ligado? Pô, isso é muito da hora, mano. Eu acho muito legal esse rolê aleatório, tá ligado? Um dia encontrei aí eu tava vendo o vídeo do Insta do cara que consertou a moto, da queda. Ó, bebê. Aí lá nos comentários do cara, o maluco falou assim: véi, essa moto não é de um cara aqui de Maringá que tem um canal, eu sigo ele. Ai, que loucura, velho. Vendo? É umas paradas assim que a galera curte, mano. Eu fico feliz, velho, que o pessoal assiste, comenta em lugares aleatórios que eu vejo, tá ligado? Chegando em casa, tem uma DR na família, conversar sobre os acontecimentos. Ai, ajuda eu, semáforo. Olha o bagulho. Já destruiu faz uns 2 semanas. Tinha umas lojinhas aqui. Você vê nos vídeos anteriores, vocês não conseguem ver.
E vai construir uma farmácia, que eu fiquei sabendo. Tem uma farmácia aqui, uma ali e outra lá.